Olá, salve, salve! Começando mais um Estação Cultura, ao vivo, aqui pela TVE, emissora pública de TV, da Fundação Piratini. Tu pode nos acompanhar pela tua TV ou dispositivo móvel, através do nosso sinal digital e pelo nosso site, o www.tve.com.br. No programa desta segunda-feira, nós falamos de algumas das atrações do Porto Verão Alegre, que segue até início do mês que vem, até início de fevereiro. São as peças Rindo a Fu e Apareceu a Margarida. Ainda conversamos sobre as atividades do Meme Santo de Casa e temos a música ao vivo de hoje com Ney Lisboa, que inicia amanhã sua já tradicional temporada de verão. Tudo bom, Ney? Tudo bom, gente. Prazer estar aqui de novo. Mais uma vez, e esse ano, temporada no Teatro São Pedro, como é que é para renovar a temporada? Tem alguns diferenciais do ano passado? Tem sempre convidados, né, Ney? Esse é o nono ano, né, em sequência do Ney Lisboa, um projeto que começou ali no Teatro Renascença, agora acontece no Teatro São Pedro. E é sempre uma temporada de verão bem alegre, com uma variedade de repertório, de coisas que saem do baú, né, alguma coisa inédita, tem uma música inédita, né, nesse ano também. E que foi agregando ao longo do tempo também textos e participação da plateia, né? Então fica um pouco uma revista, um show bem diferenciado. Bom, e hoje esse espetáculo tem um título, como é que é a revirada, como é que é a questão da... Nos últimos anos a gente começou também a brincar recelebrando o Réveillon, a passagem do ano, no teatro, no palco, uma contagem regressiva, com, né, todo uma tese em torno disso, né, de que se devia oficializar o início do ano depois do carnaval, como acontece na prática e tal, e que esse período entre Réveillon e carnaval seria uma grande revirada e tal. Então foi muito legal, foi uma festa no ano passado, esse ano se repete com uma sequência, a ordem sagrada da revirada. Então a gente já começa a Estação Cultura de hoje com música, com Ney Lisboa. Na sequência a gente conversa mais um pouco, no segundo bloco tem mais música e a gente conversa um pouco mais sobre convidados, repertório, sobre o já tradicional Ney Lisboa. Por favor, contigo, Ney. Eu visito estrelas, lendas, profecias, procurando um verso que dissesse tudo. A verdade da galáxia, se algum dia o sol vai derreter e o povo passa fome, o povo quer comer. Eu solto tudo aqui de cima, jogo tudo pro céu, desarmo com carinho as armadilhas que entravam meu caminho a uma vida natural. Mas sempre tem um grilo cri, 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 cando meu prazer. O povo passa fome, o povo quer comer. Barões, fragatas, plutônios, neurônios explosivos não impedirão que o ciclo evolutivo do planeta cumpra o ser. Mas dando no que der, já sei que um dia eu vou morrer. E que o povo quer é fora temer. Isso aí, seguimos com o Ney no segundo bloco. Bom, para quem acha que o verão porto-alegrense não tem muitas opções, tem opções além do show do Ney Lisboa, também tem as oficinas de verão do Meme Santo de Casa, que estão começando e tem classes, turmas em todas as modalidades da arte. Para nos dar mais detalhes dessas atividades, está conosco o coreógrafo e bailarino Paulo Guimarães. Tudo bem, Paulo? Tudo bem. Seja bem-vindo aqui ao Estação Cultura. É um prazer. Então, a programação selecionada para um espaço que cada vez mais está se estabelecendo, não só como espaço para apresentação de espetáculos, mas também um espaço para oficinas e para desenvolver várias especialidades artísticas, isso, né, Paulo? Sim.
O meme nasceu como um projeto de arte, né? Um projeto que a dança chamava as outras estéticas, uma linguagem franca e aberta. E aí ele foi agregando a questão da qualidade de vida e a questão da gastronomia também. Então, a gente tem uma diversidade de opções. Por quê? O que a gente percebeu? Que na passada do ano, esse período que o Ney citou de... Como? Como é o termo? A revirada. As pessoas deixam para trás algumas coisas que não vale a pena carregar consigo, é um espírito de final de ano, e em janeiro estão dispostas a experimentar outras coisas, a querer outras coisas, né? Então, a gente vê que é um período muito fértil para isso. As nossas oficinas de verão, que a gente chama, elas têm um fluxo... Tem anos que é o fluxo maior que a gente tem no ano, é em janeiro. Então, a gente tem esse ano, por exemplo, a Liane Venturella, construção de personagens, a gente tem uma oficina de focaccia, a gente tem, que começa amanhã, a comunicação não violenta, que é um trabalho super interessante da Carla Paludo, para discutir relacionamento familiar. As crianças vão ter uma oficina com dois psicólogos lá na sala atrás, com atividades lúdicas de circo, e ela vai conversar com os pais sobre a questão da comunicação não violenta. Tem várias famílias inscritas já. A gente tem um projeto que a gente lançou em janeiro do ano passado e que deu muito certo, teve 4 inserções já, e que é o Astrologicamente Falando. A gente convidou 3 astrólogas de linhas diferentes para discutir sobre astrologia, ver o que, que a astrologia pode interferir e ajudar no nosso, para a gente se situar mais ou menos na questão que a gente vive socioeconômica, política hoje, essa catástrofe que a gente está vivendo, né? Enfim, a gente tem uma série de atividades, alongamento, dança indiana, enfim, deixa eu até pegar uma colinha aqui para te falar rápido, para a gente não perder tempo. Enquanto tu procura, eu aproveito para lembrar as pessoas que as pessoas podem fazer essa inscrição e buscar a programação completa no site ocentromeme.com.br. E tem um e-mail aí também para quem está interessado, pode ter uma resposta mais rápida, escrevendo diretamente para o centromeme@centromeme.com.br e os outros telefones que estão passando por aí. Também tem uma programação de apresentações, né, Paulo? Sim, é o que eu ia falar agora, eu estava olhando aqui na minha cola. A gente começou quarta-feira passada, são 4 quartas, com a Adriana Defente, um show voz e violão. A Adriana, sim, eu acompanho a carreira da Adriana há muito tempo. A Adriana, eu sinto ela uma artista cada vez mais madura. Está muito bom esse show dela, super recomendo. A gente tem quinta-feira a desmontagem com a Tânia Farias, do Ai Nós, Evocando os Mortos, que é um trabalho também dos personagens femininas que ela compôs, né, no decorrer dos anos, e ela faz um trabalho absurdo, tu vê uma atriz se despir em cena e construir personagens e se despir e construir personagens com uma qualidade, uma competência que só a Tânia Farias tem. A gente, mês que vem, a gente tem um trabalho muito legal, que é uma oficina de maquiagem com a Juliana, maquiagem artística. E a gente teve também uma oficina, uma grata surpresa com a oficina do Emir, de Escrevendo Sem Inspiração, uma oficina de literatura, que teve uma procura absurda, a gente teve que abrir outra turma e que está lotando a segunda turma. E é muito legal, assim, e o tema não podia ser melhor, né? Como escrever sem inspiração. E num momento tão difícil de produzir artisticamente, talvez é necessário mais do que a inspiração, talvez o momento vive seja inspirador. Bom, questões, assim, eu comecei a divagar aqui, questões a ser divagadas. Lá no Meme também é um espaço interessante para as pessoas se encontrarem e pensarem sobre a arte como um todo. Então, olha só, já passou aí os contatos, mais uma vez eu reforço aqui. Importante procurar lá no site do Meme e também no Facebook do Meme para saber exatamente os horários, as turmas que ainda estão abertas, né, Paulo? E qualquer dúvida pode dar uma ligadinha para nós, 3019-2595. Ou mandar um e-mail, centromeme@centromeme.com.br, que a gente está lá à disposição para tirar qualquer dúvida. Enfim, se quiserem aparecer, trazer sugestões, o Meme é um espaço aberto, a gente chama que é um espaço de inclusão, né? O Meme foi criado com esse intuito, né? A gente chama que a gente quer promover o desenvolvimento humano através do exercício da arte e da qualidade de vida. E nos dias de hoje, eu friso, é muito importante, acho que a palavra-chave desse ano, eu tive reunião dos professores sexta-feira, foi, começou como resistência, depois passou para resiliência, né? Eu acho que a gente
não dá para se entregar, não dá para ir. E tem alternativas, a gente tem que começar a botar esse corpinho para funcionar, porque do jeito que está, não dá para continuar. É, não dá para seguir. Pra gente, antes da gente encerrar, a gente falou sobre o espaço virtual, a gente falou sobre como se inscrever, mas a gente acabou não falando do endereço. Para quem não conhece, onde fica o MEME, rapidamente? Então, o MEME é na Cidade Baixa, na Lopo Gonçalves 176, entre a Lima e Silva e José do Patrocínio. Okay? Certo. Obrigado, Paulo. Nós que agradecemos a oportunidade. Obrigado, boa tarde para vocês. A gente segue falando sobre artes cênicas, mais precisamente sobre o Festival Porto Verão Alegre, que continua sua programação com diversas novidades nesta semana. Bom, uma delas é a peça Apareceu a Margarida, que entra em temporada nessa terça e na quarta no Teatro do Sesc. O espetáculo da companhia Teatro Ofídico comemora em 2018 10 anos em cartaz e tem como personagem a professora Dona Margarida. O texto, escrito em 1973, é de Roberto Ataíde, com direção de Eduardo Kramer. Para esse trabalho, Renato Del Campão, já foi indicado ao Prêmio Açorianos de Melhor Ator. Conferem na matéria do Newton Silva. Existem três grandes princípios da biologia. Toma nota, estou perdendo tempo com vocês. Um início de tamanho minúsculo, um meio de tamanho interminável, um terrível e imenso fim. O primeiro grande princípio da biologia já... Renato Del Campão, quem é a Dona Margarida? Olha, nem eu, apesar de conhecer ela há 10 anos, não sei exatamente quem é essa criatura. Ela é mais como um ícone, ela representa um estado de espírito, um estabelecimento invisível, inclusive de nós para nós mesmos. Ela é a censura, ela é a opressão. Então, é uma professora, é uma mulher, mas ela também é um general, pode ser um homem. Tanto que esse espetáculo foi concebido para que homens e mulheres fizessem e já alcança a marca de mais de 100 países. É uma peça escrita em 1973, basicamente é uma personagem que agride, entre aspas, os espectadores. É uma peça que faz refletir e, ao mesmo tempo, faz rir muito. É muito real, né? Porque eu trato os espectadores como se fossem meus alunos de um quinto ano do ensino fundamental. Ah, será que falo? Não falo? Ah, eu fico completamente mexida nessa hora. É que... Professora Dona Margarida, ela fala de assuntos que não são falados mais, né? A aula dela ela é pouco ortodoxa, é uma aula politicamente incorreta. Mas, nas entrelinhas e nos subtextos, e mesmo no texto do espetáculo, a Dona Margarida fala assuntos muito importantes sobre a vida, assuntos até filosóficos. Chegamos agora ao terceiro grande e último princípio da biologia, o fim. A Dona Margarida, quando fala que todo mundo vai morrer, ela fala num assunto que não é falado na sociedade contemporânea ocidental, que é da nossa finitude. E que isso deverá ser falado desde sempre para todo mundo. É que todo mundo aqui vai morrer. Todos. Todos sem exceção. E quem se atrasa morre primeiro. Ela é uma figura que não existe mais. Na verdade, nem sei se existiu algum professor como a Dona Margarida, né? A gente pensa que aqueles professores que a gente ouve falar que eram muito rígidos antigamente, eles não tinham essa postura tão agressiva quanto a Dona Margarida tem, né? Aqui se usa a imagem de um professor, mas na verdade é mais do que isso. Poderia ser um patrão com um empregado, poderia ser uma relação de marido e mulher, poderia ser uma relação de vizinhos, poderia ser um monólogo também de uma pessoa que não se aceita. A professora, apesar de ser muito autoritária em Apareceu a Margarida, ela é muito frágil também, porque não se sabe exatamente o que faz com que ela seja tão agressiva com os alunos. Eu tô cansada, eu tô lotada, eu tô esgotada, eu tô estressada. Olha o estado de nervos que eu tô, criatura! Olha o estado de nervos! Esse espetáculo é muito importante porque ele se comunica com a plateia. Ele se comunica diretamente com a plateia. Não tem quarta parede, a professora está falando com os alunos espectadores o tempo inteiro. Isso eu acho que define muito da nossa linguagem também de grupo. A gente gosta muito dessa proximidade com as pessoas. Vocês sabem o que é matemática? É claro que não. Esse ano 2018 é importante não só pelos 15 anos do grupo, pelos 10 anos da Apareceu a Margarida, pelos 20 anos que eu estreiei na direção
Então, realmente é um ano muito importante para a gente, que a gente quer ver se consegue realizar algumas coisas, mesmo sem muito panorama de apoio, porque os editais não estão acontecendo, porque aconteceu tudo que todo mundo sabe nesse país, e a cultura ficou em último plano, infelizmente. O meio é papai e mamãe de vocês no final de semana. Amanhã, terça-feira, a partir das 7h30 da noite, a Fundação Iberê Camargo realiza a primeira roda de conversa do ciclo Ódio Sem Fio, com a participação da filósofa Márcia Tiburi. A também autora de livros vai abordar o tema fascistas, racistas, haters e outros bichos da internet. A partir da investigação de novas formas de ódio disseminada pelas redes sociais disseminado. A entrada é franca, com inscrições prévias, as vagas são limitadas. O Estação Cultura vai para um breve intervalo e logo depois a gente fala do espetáculo Rindo a Fu e também do Lênis Poa, show que acontece a partir de amanhã no Teatro São Pedro. Já voltamos. Se algum dia o sol vai derreter. Estação Cultura de volta e agora conversamos sobre o espetáculo humorístico Rindo a Fu, que entra em temporada hoje dentro da programação do Porto Verão Alegre. Conosco os humoristas Rafael Campos e Eric Clapton, a dupla Campos e Clapton. Tudo bem? Tudo bom, boa tarde. Bom, o Rindo a Fu tem uma característica diferente dos espetáculos. É uma ideia ser um festival de humor pegando o pessoal que já está atuando, alguns há mais tempo, outros há menos tempo, mas o pessoal que está fazendo humor em vários formatos, em várias plataformas, podemos assim dizer, né, cara? Isso, é. É o Rindo a Fu, ele tem... Por favor, fica à vontade. Para o ímpeto. Eu vou, então. Vai lá, agora tu. O Rindo a Fu tem um elenco que ele vai mudando, tipo, de tempos em tempos, assim, e agora a gente começou com esse elenco mais fixo mesmo. Tem eu, tem o Eric, tem o Cris Pereira, tem o Nando Viana, e o Matheus Breck, que é um amigo nosso comediante lá de Sapiranga, que também é muito bom. E essa temporada, esses três dias, ele vai ter diferença entre os dias. Tem alguns convidados, um elenco fixo e alguns convidados para esses isso, dias. Isso, é. Hoje que começa vai ter o Afonso Padilha, amanhã tem o Nando Viana e na quarta-feira tem o Fabiano Cambota. Junto com o elenco fixo ali, eu, o Rafa, O Nando Viana, na verdade, é do elenco fixo também, ele é um dos criadores e um dos sócios ali do Rindo a Fu. Só que como ele está na Culpa do Cabral, lá do Comedy Central, tipo, ele foi chamado para o programa e aí ele acabou trazendo o Afonso Padilha e o Fabiano Cambota, que são alguns dos maiores nomes do humor do país, né? Pois é, esse humor que acaba indo para o palco, ele está em vários formatos, mas um formato que ele acaba sendo, que se utiliza muito é o stand-up, né? Subir e fazer, apresentar suas histórias sozinhos. E vocês trabalham um pouco essa característica, mas vocês também são uma dupla. Eu queria que falasse sobre os trabalhos de vocês dois, vocês trabalham juntos, como é que funciona? A gente faz stand-up já faz um tempo, a gente faz juntos, mas a gente montou essa dupla, que é a Campos e Clapton, para fazer alguns shows em Caxias, ali na região, mas a gente acabou transportando para a internet, que a gente sempre gostou de escrever, a gente participou de um quarto com roteiros, fazendo webséries, que inclusive até ano passado a gente escreveu a Batalha das Bandas, que é uma websérie que ganhou de melhor série de comédia no Hub Fest. Ganhou melhor direção também. Melhor direção também. E aí a gente resolveu transportar isso para o nosso próprio canal, para a nossa própria página. E agora a gente começou 2018 nessa aventura aí. A gente gosta de stand-up também, mas a gente gosta de comédia em todos os formatos, né? E a gente queria meio que ultrapassar essa barreira do stand-up, né? A gente já fez alguns shows nesse formato no palco e a gente gostava de explorar novas maneiras de fazer humor, né? Pois essas possibilidades agora têm ampliado. Essa questão da internet ampliou muitas possibilidades de fazer humor, né? Jogou para o infinito ali. Agora, com o celular na mão e tendo uma ideia ali, você já pode fazer o que você quiser, postar na internet e aí jogar para o mundo. Bom, e aí o palco é outra questão, né? O palco exige uma versatilidade muito e tem que ser muito mais rápido, né? O palco é sempre um desafio. Como é que funciona para vocês nesse sentido, assim? Eles meio que se complementam também, né? Porque eu sinto que o palco, como a gente tem uma resposta direta da plateia, ele nos ajuda nos vídeos também, né? Porque a gente já sabe
o que a plateia acha engraçado e tal, o que eles gostam do nosso estilo de humor. Então, a gente consegue transportar aquela imagem para os vídeos e vice-versa, assim, a gente consegue levar aquela linguagem mais audiovisual um pouco para o palco também, hoje em dia. É, muita coisa a gente escreve para fazer no palco, não funciona muito bem no palco, mas a gente consegue transformar isso numa sketch e fazer um vídeo que deve funcionar bem. Ou o contrário também, várias vezes a gente já começou um vídeo e não, acho que isso fica melhor como um texto para stand-up. A gente adaptou e vai tocando em paralelo, assim. Bom, então também serve o Rindolfo uma oportunidade para comparar os dois formatos, então. O pessoal pode partir... Com certeza. Pra, indo lá, a partir de hoje, pegando, vendo esses formatos de hoje à quarta-feira, às 21 horas, lá no Teatro da Riggs, e depois acessando vocês na web por onde? Dê um endereço aí que o pessoal encontra vocês. A gente está no YouTube, no Facebook, lá como Campos e Clapton. Clapton, como a gente já falou antes, escrito meio errado, né? Escrito como se lê, né? Busquem a galera lá, então, uma série de vídeos também. Queria agradecer a presença de vocês aí, uma boa temporada pra vocês. Você vai passar lá pra assistir a gente? Ou... Pô, vou tentar passar por lá pra, favor, meu time, pra por ver, favor. Ou pelo menos curtir um pouco também pela web, né? Claro, com certeza, com certeza. É fundamental. Bom, falando em show, né, a gente falou que tem a estreia do Ney Lisboa ainda essa semana, mas precisamente amanhã a gente ouve um pouquinho mais de música com o Ney Lisboa e daqui a pouco a gente conversa com ele, certo? Agora eu vou cantar pros miseráveis que vagam pelo mundo derrotados, pra essas sementes mal plantadas que já nascem com cara de abortadas, pras pessoas de alma bem pequena remoendo pequenos problemas, querendo sempre aquilo que não tem, pra quem vê a luz mas não ilumina suas mini certezas, vive contando dinheiro e não muda quando é lua cheia, pra quem não sabe amar, fica esperando alguém que caiba no seu sonho, como varizes que vão aumentando, como insetos em piedade, Senhor, piedade, pra essa gente careta e covarde. Vamos pedir piedade, Senhor, piedade, deles grandeza e um pouco de coragem. Bom, e amanhã é dia de estreia, a Ordem Sagrada da Revirada, a partir de amanhã, Ney Lisboa, com o seu Ney Lisboa. Aquele já tem um time já que te acompanha há um bom tempo, não só nesse formato, não só nesse formato de verão, mas ao longo dos anos, é que vai estar para lá, mas também vai estar por lá, mas tem convidados também, isso, Ney? São velhos parceiros, né? Nessa formação do Ney Lisboa, Paulinho Specovia na guitarra, Luiz Mauro Filho no piano e nos teclados e o Giovanni Berti na percuteria. Todos fazem vocais. E temos convidados nessa temporada, Ney Lisboa? Os convidados são a plateia, incluindo participações especiais. Assim, tem um quadro, já que é desde o início, acontece, que desde a primeira vez, que é um bis dentro do show, né, as pessoas pedem música, em vez do bis ser depois ao encerramento do show, ele acontece dentro do roteiro e as pessoas gritam desesperadamente, perdem música, etc. Esse ano tem um outro quadro que se chama A Unção do Desabafo, em que a gente fez uma promoção pela internet e o sorteio é hoje às 18 horas, aliás, das pessoas que... Duas pessoas por noite vão ter 30 segundos ao microfone para um testemunho livre sobre o ano que passou, o ano que está entrando, sobre o filme livre. Né? Um desabafo, esse é um momento do desabafo. E o público tem essa participação, de uma certa forma, dirigindo o espetáculo, né? Porque poder escolher as músicas também tem um pouco disso, né? Eu sempre devo ouvir muitas vezes deve ter escutado
Verdes Anos, Telhados de Paris, aí tu começou, tipo, a pessoa sempre pede, né, alguma coisa, então tu abriu, assim, escolham vocês nesse momento, é isso, Ney? É, tem algumas que são mais pedidas, mas tem muitas dessas que já estão no roteiro, então também serve para as pessoas pedirem aquela que normalmente nunca está nos shows, que tem uma preferência bem pessoal e tal, né? E é legal porque com esse tipo de músicos, grandes músicos, e que eu toco há muitos anos, a gente tira qualquer uma de letra, praticamente, né? O que vier do baú, um lado B dos anos 80, etc. Então fica um momento bacana. E o show encerra com uma ceia também, tem um momento da ceia, uma ceia musical, mais uma brincadeira, né? tem toda uma temática, né? Em torno desse, cada ano tem um tema, um guarda-chuva, uma coisa. Esse ano, essa ordem de Sagrada Revirada vem também para a gente buscar um caminho, sobrenatural que seja, então... para uma revirada que também carrega esse sentido, né, de virar o jogo, de trazer esse país de novo para um rumo da democracia, né, e da justiça social, enfim, tudo isso que a gente viu desabar nos últimos tempos, né, incluindo o desmonte da cultura, né, um atentado às manifestações artísticas, ao espaço cultural, né, que a gente tem aí. Então, todo esse sentido também... Está junto com a brincadeira do Ano Novo, né, das pessoas renovarem uma força para essa briga. Né? Bom, isso também acaba influenciando no repertório também, né? Algumas com canções que têm características mais fortes nesse sentido da tua história e também de outros artistas acabam aparecendo no também show. Também, né? Tem um quadro de releituras que esse ano o tema é Deus é Brasileiro, né? E que essa música do Cazuza que eu cantei está dentro, assim como Deus lhe pague, de Chico Buarque, Se Eu Quiser Falar com Deus, Gilberto Gil. Um pedido, uma intervenção divina, que seja. Exatamente. Capaz de Deus aparecer até no show. Segundo o que dizem, ele está sempre presente de alguma forma, né? Bom, Ney Lisboa, 2018, a Ordem Sagrada da Revirada, amanhã... E quarta-feira, às 21h, no Teatro São Pedro, espaço super conhecido aqui da cidade de Porto Alegre. Ney Lisboa, para finalizar, um último microfone, esse é o momento do desabafo para ti. Eu quero dar mais um servicinho, só ingressos à venda na bilheteria do teatro e online pelo site vendasteatrosaopedro.com.br e os dois apoios generosos, maravilhosos que a gente tem, da Cumbuca Bistrô e Café e do El Pinguino Estúdio de Design. Bom, porque a gente não faz cultura sem apoio, né? Ainda mais na situação que nós estamos nesse momento, que o Ney acabou de falar, hein? De todas as formas. Obrigado, Ney, pela tua presença. Um grande abraço, até lá. Certo, até a próxima. E a gente encerra por aqui o Estação Cultura e nós voltamos ao vivo amanhã, à 1h30 da tarde, pelo sinal digital da TVE. Tu pode nos acompanhar na nossa reprise ali por volta da 1h da manhã e também pelo Facebook, canal da TVE, e no YouTube, o canal da TVE no YouTube, lá tem a playlist de São Cultura. Tchau, tchau, até a próxima edição. Agora eu vou cantar pros miseráveis que vagam pelo mundo derrotados, para essas sementes mal plantadas que já nascem com cara de abortadas, pras pessoas de alma bem pequena remoendo pequenos problemas, querendo sempre aquilo que não tem. Pra quem vê a luz, mas não ilumina suas mini certezas.